Agora jogar sério, pode jogar sério. Tipo assim, jogar sério, mano. É a partir do mestre, não pode perder. Quem perder vai ter que, sei lá, fazer a dancinha no TikTok, nem manda ela faz. Igual você, não tá tranquilo, tá favorável? Ah, vai ter que fazer o TikTok com o guarda-chuva na mão com aquela música. Ô, oh, manda ela ir pro bailão e ele ficava balançando a umbrella, ô Andarzinho. Aqui é problema mais. Deixa eu ver. Não achei a barra, tem ainda. Bate aqui. Ah, meu Deus. Achei bom. Bota o dedo pro alto, balançando a umbrella. Vai, tchá, tchá. Depois de ter calcado, tá tranquilo, tá favorável. Por que você tá falando isso? Eu nunca vi isso aí na minha vida, nunca escutei. Não, dedinho pro alto ainda. Que mentiroso, velho. O cara criou o TikTok, velho. 5 anos atrás já gravava o TikTok. É uma lenda. Tô parado porque eu tô pegando um arzinho. Um arzinho. Carrete aqui, ó. Já peguei. Tem bala? Tem. Genial. O que ele falou? Pega comigo. E cara salvando em clock. Cento e 10 no marcado. Eu finalizei um, tem 3 aí. Bebeu um. O Vi tá quietinho, narizinho também. Eu puxei pra aberto. Tem milhões de squad aqui, mano. Narizinho tá falando na boa lá, mano. Ah, puxou a panela aqui perto de mim. Cadê? Tá aqui na minha direita. Ah, dei 120, mas tá bom. Falta só um do time deles. Ele vai querer dar cara, mano. Matei, olha ali, estadinha, mano. Podia ficar quietinho, que eu não ia ali, certeza que não ia ali, mas aí resolveu tirar o Crash Fox 38, mano, não dá, né? Que merda é essa? O cara me deu uma rajada de fama, coisa no meu colete. Caralho, parece o Mandela com o jogo de preciso. Pô, foi um elogio, mano, você é louco. Acabou o respeito mesmo, velho, qualquer um me zoa agora, meu Deus do céu. Mandela está 86% é gado. Véio. Quem é Pedro? Morri ainda, mano, o cara. Vai, o superior do cara. Hoje! Cara, tem 3 squads ali, eu acho. Você não abre a p*** da boca pra falar que... É, o cara tava concentrado, sozinho. Mano. Minha bola de cristal parou de funcionar, velho. Tá em Obusai. Moedinha humilde? Humilde. Agora você vai ter que falar crush lindão pra te salvar. Gostosão. Vou falar, eu vou salvar. Vai ter que falar crush gostosão. Mas aí, olha lá, ainda. Porra, o jogo travando. Ah, sério? Nossa, ai. Não. Olha o meu jogo travando. Eu pensei que os caras enchem de rádio, mas é aqui. Mano, é pra você que não fazer isso desse jeito, cara. Mandela, você consegue vir aqui, modelo? Não sei. Levi, você consegue vir aqui, Levi? Certeza. Eu finalizei, relaxa, não tem ninguém vindo aqui. Foi daí mesmo, kill. Sim. Vem, Mandela. Mano, eu vou morrer, velho. Mandela, tem pistola de cura? Não. Eu tenho magia. Ah, tem que salvar o Larissa também. Tem quantas magias, Mandela? Meu Deus, cara, que cara desgraçado, velho. Levi tem moeda, cara. Eu tenho 5. Salva ali então, na garagem. Na garagem, salva atrás aí, Levi. Salva atrás aí, ó. Eu salvo quem? Salva o Larizinho. Nossa, quanta bala de alp você tinha. Vai, vou usar. Vai. Salva ali no mercadinho, no daí mesmo, Mandela, na grave. Boa. Deixa eu ver, você tem moeda? Tem 6. Boa. Vou aí pegar meu loot. Se eu morrer, é culpa de vocês. Mano, a FPS é uma desgraça, velho. A FPS é uma desgraça de ruim, mano. Meu Deus, rota tudo menos Free Fire direito. Ah, porque eu fui pra safe, cara. Vou voltar no meu loot também, hein. Se eu pensar que eu tô pensando, eu penso que eu tô pensando. Ah, tem cara aqui ainda. Ah, meu Deus, o time é muito ruim. Ô, Mandela, deixei meu loot quietinho aí, parceiro. Meu giro, parceiro. Mata ela aí, Levi, ela tá aí na caixa de madeira. À esquerda. Tem quantos kits, Mandela? Vai, pode ir, não tá te vendo. Vou deixar aqui, ó. Tem 4 kits. Olha lá, tá salvando. Tem gelo que tinha. Tá. Boa. Fica aí no gás aí. Vocês conseguem salvar o narizinho na moeda? Usaram moeda agora. Eu agora, acabei de cair. Mano, se eu não me engano, eu vi um vulto por ele, mas tudo bem. Ai, Maria. Ah, não, mano. Onde que eu caí, velho? Quase que eu caí. Deixa eu ver, agora eu peguei quantas moedas? 3 moedas. Ih, achei a outra moeda agora. Vou cair aqui em B, mas se tiver gente, eu quito. Agora eu tenho moeda, pode morrer aí, Crush, de novo. Aaaaaah. Esquanta aí, mas fica morrendo toda hora, vai. Só morri porque meu FPS abaixou e o cara me cagou, tipo, o bagulho que eu tava atrás do muro já, meu parceiro. Entendi.
Mano, minha peça desceu pra 40, mano. Quem que joga? Pelo amor de Deus. Ah, dá pra ver as peças. Mas quando eu jogo Free Fire, na live do Crush fica uma marcação. Ih, tem aqui, ó. Aqui, tem cara jogo aqui, mobile. É, então, aparece ali, jogo mobile. Tem cara aqui Eita. Comigo, vem. Aí vê o cara no computador, não, dá, não faz sentido. Tem um. Morri, mano. Olha isso, cara. Não. Time. Tem aqui em cima. Me ajuda, time. Tá amanhã. Corre pra trás. Cadê eles? Tá aqui. O que tá com essa... Quem será? Ai, meu Deus. Tem um paio. Meu mano. Matei aqui. Cadê o último? Acho que ele salvou na moedinha. Deitei o narizinho, levi. Eu nem caí, como é que tu me deitou? Bicho mentiroso. Rebelo da direita. É mentiroso, hein, Levi? Ah, não, ele ficou em outra partida. Ah, beleza. Tá longe agora, mano, pra ir lá. Não, vai. Narizinho mata 5, cai 10 vezes. Mas narizinho cai, mata 10, cai 20. Narizinho mata 20, cai 40. Ah, mas só esse que eu tô caindo. Essas e as outras todas. Eu ainda tô em busca. Quem queria ser minha du, fala aí. Porque a outra parou de jogar. Aí não teve como mais. Não entendi foi nada, mano. Obrigadão, cara. Ah. Tudo. Ih, Levi. Meu Deus, a Chorinha tá na live, tá? Oxi. Ou vocês terminaram? Ai. É, Levi fica até desnorteado. Tá na casa central. Matei outro. Deixa salvar. É, eu sei, bem. É por isso que... Ó, meu, pior que vai salvar mesmo essa desgrama, velho. Derrubei outro. Deixa salvar aí, deixa salvar. Não, se deixar salvar. Mano. Salva aí, meu mano. Mano, ele deixou salvar mesmo, mano. Deixei não, eu dei. Peraí. Vai. Matei. Ah, mano, olha isso. Olha isso. Mano, algo de errado não está certo, né? Dá pra iniciar a mandor depois dessa, mano. 4x4. Isso daqui acabou até com no mapa grande. É mesmo, Leo. Trocou de emulador ou cresceu não? Troquei nada. Eu vou mudar ainda pro 5. Vocês dois é BlueStacks? Aham. Eu não falo, trocou a emuladora, trocou a versão ou do BlueStacks pro MSI? Versão. Eu jogo no MSI. Bicho, velho, depois da daqui eu vou ter que parar, porque minha vó vai desligar geral. Quê? Minha vó vai desligar geral. Ah. Consertar o primeiro. É uns 20 minutinhos. Que desliga, consegue consertar. Consertar o chuveiro. Cadê os caras, pivete? Tá aqui, achei um ano. Toma. Eu vou dar... Mas por que ela vai desligar geral, Levi? Eu lacei, vou ter que desligar. Pergunta pra ela, é, meu. Vovozinha, por que você vai desligar a chave geral? Tem um cara. O cara vai falar que consertar o chuveiro. Cadê um? Oxi, mano. Ainda bem que a última kill é minha. Ou não, né? Ou não, né? Ainda morreu. 18ª vez. Ai, esse cara tá tiradeira, cara. Arma roubada. Eliminar. A ver, slot 44. E aí, tropinha, tá ligado? Vamos que vamos, bora que bora. Dale que dale, boia. Vem, vamos ver se a gente pegou o mestre nessa partida. Ô, tá ligado? O pai pegou o mestre, parceiro. E aí, Mandela, o que você tem a dizer sobre isso? Caralho, tá 29 agora. Hã? Hã? Aí, agora eu vou sair rapidão porque eu preciso almoçar. Pegou o mestre, já era. Caralho, tropinha, tá ligado, né? Insanamente insano.